Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso Roteiro de Minas deste sábado. E o Roteiro de Minas deste sábado vai homenagear uma importante figura da história do nosso país que deu nome a uma das principais avenidas do bairro Carlos Prates. E é o bairro Carlos Prates que nós vamos mostrar hoje. Você se lembra, por exemplo, de quem foi o pai da princesa Isabel? Não? Acompanhe conosco. Dom Pedro II, último monarca do Império Brasileiro que reinou o país durante um período de 58 anos e junto de sua filha, princesa Isabel, foi responsável pela abolição da escravatura. E apesar de na época ter sido exilado por opositores políticos, hoje, na região noroeste de Belo Horizonte, tem-se como forma de honraria uma importante avenida que leva seu nome. Aqui, na Avenida Dom Pedro II, temos um dos maiores pontos de comércio da capital. A maioria deles voltados para o ramo automotivo. Pois bem, e com tantas opções, como saber então como buscar o melhor lugar para comprar peças automotivas? E pensando nisso, a nossa equipe selecionou estabelecimentos de confiança para apresentar para vocês. Baterias Três Irmãos. Há 10 anos a melhor opção em baterias automotivas e estacionárias. A Três Irmãos possui amplo estoque de baterias das melhores marcas disponíveis no mercado, para todos os tipos de veículos nacionais ou importados. Ônibus, caminhões, tratores, máquinas no break, dentre outros. Preços e condições especiais para empresas e frotistas no atacado ou varejo. Só nas baterias Três Irmãos você tem garantia concedida pela própria loja. Produtos com selo do Inmetro, assistência técnica e entrega in loco. Na sua casa, empresa, na rua ou aonde você precisar. Atendimento 24 horas pelo telefone 2555-1112. Antes de sair de férias, agende a revisão na parte elétrica do seu veículo gratuitamente. Bateria Três Irmãos, distribuidora exclusiva e credenciada com assistência técnica da Bosch Magneti Marelli. Fornecimento no atacado para todo o estado de Minas Gerais. Plantão aos sábados, domingos e feriados. Pagamento em até 6 vezes, sem juros no cartão. Baterias Três Irmãos, 24 horas por dia, 7 dias por semana, pronta para atendê-lo. Fone 2555-1112 ou 2567-6440. Avenida Pedro II, 2049, Carlos Prates. E Avenida Tito Fulgêncio, 1229, Barreiro. Qualquer coisa, ligue. Fone 2555-1112 ou 2567-6440. Baterias Três Irmãos é uma das opções que você tem no bairro Carlos Prates e funciona 24 horas. Além disso, na Avenida Pedro II, você encontra a loja de autopeças mais completa da região. A Estilo Autopeças. Olha quanta variedade! Estilo Peças. Há 11 anos, a melhor opção do mercado em autopeças. Oferece sempre a seus clientes os melhores produtos e serviços, com profissionais especializados em consertos e personalizações de faróis, lanternas e retrovisores. Possui lâmpadas originais de LED, xenon e super branca, faróis de milha e todos os modelos de espelhos retrovisores em um amplo estoque que conta com peças novas, usadas, originais e paralelas, com o preço e a qualidade que você procura, em até 6 vezes no cartão. A Estilo Peças oferece o que há de melhor no mercado para a saúde e beleza de seu automóvel nacional ou importado. Aproveite a super oferta! Durante o mês de julho, se você fizer polimento e limpeza de faróis, a regulagem é inteiramente grátis.
Pensou em faróis, lanternas e retrovisores? A Estilo Peças tem a solução. Avenida Pedro II, 695, Carlos Prates. Fone 3201-3044 ou 3201-0603. Acesse o site www.estilopeças.com.br. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Já já o Roteiro de Minas estará de volta com muitas curiosidades. Não saia daí, voltamos dentro de instantes. Até quem é famoso tem problema com os dentes. Se você não está satisfeito com o seu sorriso, a Clinibel Odontológica pode ajudar. Ela tem a condição ideal para você colocar um aparelho fixo ou móvel. Você é atendido por dentistas competentes com cursos de especialização no exterior. E pode escolher a Clinibel mais perto de você. Seja você famoso ou não, esse tratamento está ao seu alcance. A Clinibel te ajuda na busca pelo seu sorriso. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Especializada em serviços mecânicos, a Leicar se destaca pela qualidade de seus serviços e eficiência de seus colaboradores. Sempre atenta às novidades e tendências que surgem no mercado, a Leicar preza pela satisfação de seus clientes. Leicar, sua marca, sua oficina. Rua Ludogero Dolabella, 454, bairro Gutierrez, BH. Fone 3082-0932. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. E não para por aí. Um pouco acima da Avenida Pedro II, temos também uma renomada instituição que leva o nome do monarca, o Colégio e Faculdade Pedro II. Pedro II, uma instituição completa, que vai do ensino fundamental ao superior. Faculdade Pedro II é referência em Belo Horizonte na formação de educadores e agora também de administradores de empresa. Conta com uma diferenciada grade curricular, um projeto pedagógico inovador e um corpo docente altamente qualificado, formado por mestres e doutores. A Faculdade Pedro II é uma instituição credenciada pelo MEC e filiada ao ProUni e FIES. Conheça nossos cursos de graduação: Letras, Matemática, Geografia, Administração e um exclusivo curso de Pedagogia com dupla habilitação. E ainda, ótimas opções de pós-graduação. A qualidade dos nossos cursos está sendo comprovada pelo excelente desempenho dos nossos alunos no mercado de trabalho. Faculdade Pedro II, a marca de um ensino exclusivo. Informe-se sobre bolsas, convênios e descontos. Faça já sua inscrição. 3411-1214. Acesse o site. Colégio Pedro II. Há mais de 48 anos, transformando jovens em profissionais de sucesso. O
Colégio Pedro II está presente há quase 50 anos na história da educação de Belo Horizonte. É um colégio integrado à rede Pitágoras e oferece da educação infantil ao ensino médio um ensino diferenciado e de qualidade. Pedro II, Rua Areado 437, no Carlos Prates, esquina com a Avenida Pedro II. Fone 3411-1214. Então você viu aí, uma rede de ensino de qualidade realmente. Pedro II, não é isso? E agora você vai ficar conhecendo um local interessante no bairro Carlos Prates. Quanto mais você desfruta, menos você paga. Olha que beleza! Esporte Clube Academia. Há 11 anos cuidando da saúde de pessoas. Com uma equipe de educadores físicos altamente qualificada que foca no acompanhamento e resultado dos alunos. E conta com uma excelente infraestrutura. Nós temos um moderno sistema de climatização, onde traz um maior conforto para a prática de atividade física. E também oferecemos aos alunos um cybercafé, onde você pode trazer o seu filho ou o seu acompanhante com acesso à internet para você manter o seu treino sem a desculpa de ter que faltar. Isso faz com que você foque no seu resultado. Além disso, oferecemos diversas opções de modalidades com pacotes a preços incentivadores. A Esporte Clube se mantém em constante inovação em busca de proporcionar sempre maior conforto a seus alunos. Tudo isso com planos que cabem no seu bolso. O diferencial do Esporte Clube é que quanto mais tempo o aluno passa na academia, menos ele paga, porque o nosso foco é no resultado. É por isso que a Esporte Clube é a melhor academia para você. Aqui você vê resultado. Esporte Clube Academia, a melhor academia para você. Em duas unidades, Alameda do Sabiás, 125, no bairro Cabral, e na Avenida Pedro II, 2444, no bairro Carlos Prates. Fone 3913-7061 ou 3278-2599. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Já já o Roteiro de Minas estará de volta com muitas curiosidades. Não saia daí, voltamos dentro de instantes. A Plus Tecnologia está no mercado há mais de 5 anos, desenvolvendo sistemas personalizados, websites, logomarcas, blogs, fanpages, lojas virtuais e aplicativos para celulares, voltado para a área de publicidade, atendendo a todo o Brasil. A Plus Tecnologia analisa, planeja e executa os projetos através de cronogramas internos por setor, evitando atrasos com total transparência ao cliente. Acesse o site e conheça os casos de sucesso. Fone 3245-5764. Consertar Centro Automotivo, ideal para manutenção do seu veículo. Assistência especializada em picapes a diesel 4x4. Manutenção preventiva em motores, caixa, suspensão, limpeza, reforma de bicos injetores eletrônicos, embreagem, veículos em geral e serviços garantidos. Trabalha com toda a linha automotiva de veículos nacionais e importados. Se o assunto é consertar, você tem o endereço certo. Avenida Francisco Sá, 167 Prado. Fone 3293-5128. Consertar Centro Automotivo. A sua confiança para nosso crescimento. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele.
a nossa equipe tem outra dica para quem se interessa por manter saúde, beleza, bem-estar. Já ouviu falar do Espaço Vida? Veja só! Espaço Vida, a clínica de estética e salão de beleza em que você encontra os mais variados e completos tratamentos realizados com aparelhos de última geração, fotodepilação, Celutec, carboxterapia, radiofrequência, corrente russa, massagem redutora, massagem relaxante com inibição de trigger point, limpeza de pele, peeling químico e de diamante. O Espaço Vida conta com um amplo e confortável ambiente e uma equipe altamente capacitada de profissionais graduados em suas áreas de atuação. Trabalha com instrumentos esterilizados por autoclave e atende a todas as exigências da Anvisa. Aproveite a promoção! Ligue e agende seu horário. Fone 3044-0224 ou 3658-0224. Espaço Vida, cuidando de você. Rua Serpentina, 54, Carlos Prates. Pois bem, agora tudo para sua casa, sua empresa ou seu escritório com a melhor relação custo-benefício do mercado. Isso você encontra só no Super Topa Tudo. Vamos ver. Super Topa Tudo. Móveis para escritório e instalações comerciais em geral, seminovos e reformados. São mais de 1.800 metros quadrados de estoque limpo e organizado. Produtos etiquetados e com preço justo. Atendimento diferenciado. Negócio direto com o dono. Em uma localização privilegiada, na Avenida Tereza Cristina, 888. Fone 3462-9440. Super Topa Tudo. Aqui você encontra o que você precisa. E para quem quer um ambiente requintado e aconchegante, tem que buscar o seu mobiliário na Visa Móveis, que você vai conhecer agora no Roteiro de Minas. Visa Móveis. Aqui você encontra as melhores linhas de mobiliário corporativo e executivo do mais alto padrão de qualidade. E também instalações comerciais. Profissionais experientes desenvolvem projetos em 3D que possibilitam a visualização prévia para melhor otimização do seu espaço. Entrega e montagem em toda a grande BH. Visa Móveis. Compondo seu ambiente. Revendedor autorizado Cavalete Mademóveis. Na Avenida Tereza Cristina, 872, no bairro Carlos Prates. Fone 3464-9600. Já estaremos de volta. Daqui a pouco no Roteiro de Minas, a gente volta para embarcar em um emocionante voo com uma mulher piloto que tem apenas 20 anos e levou a nossa equipe lá para as alturas para fazer imagens exclusivas para você. Não saia daí! O Roteiro de Minas volta dentro de instantes. A Plus Tecnologia está no mercado há mais de 5 anos, desenvolvendo sistemas personalizados, websites, logomarcas, blogs, fanpages, lojas virtuais e aplicativos para celulares, voltado para a área de publicidade, atendendo a todo o Brasil. A Plus Tecnologia analisa, planeja e executa os projetos através de cronogramas internos por setor, evitando atrasos com total transparência ao cliente. Acesse o site e conheça os casos de sucesso. Fone 3245-5764. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986,
A Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Locar X, aluguel de carros. Primeira rede nacional de locadora de veículos com sede no Nordeste do Brasil. Uma frota de 1.500 veículos em 19 unidades e presentes em 8 estados. Aluguel diário de veículos para pessoas físicas ou jurídicas. Veículos para carga leve, seguradoras ou empresas de assistência. Venda de seminovos e franchise. Locar X, aluguel de carros. Liberdade para ir onde quiser. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. Estamos de volta com o nosso roteiro de Minas, hoje na capital, no bairro Carlos Prates. E agora vamos fazer um tour pelo bairro Carlos Prates. Olha o que a gente descobriu. A Praça de São Francisco das Chagas foi o ponto de partida de uma matéria incrível que conta a história de uma garota de apenas 20 anos que já é piloto de avião. É isso mesmo, é isso que você vai ver agora no roteiro de Minas. A igreja de São Francisco das Chagas é um dos principais símbolos do bairro e fica situada na rua que inicialmente era conhecida como Estrada de Contagem, mas hoje é chamada de Padre Eustáquio. Nela, já nos limites com o bairro de mesmo nome, a região abriga um lugar importantíssimo para a história do nosso estado. O aeroporto Carlos Prates. Desde 1944, o aeroclube instalado aqui no aeroporto Carlos Prates tem sido um dos maiores responsáveis pela formação de pilotos no estado de Minas Gerais. Ao alçar o primeiro voo homologado no ano de 1906, Santos Dumont despertou os seres humanos para a realização do sonho de sentir-se livre. Desde então, o número de brasileiros interessados em fazer carreira na aviação cresceu e muito, mas em 2013 praticamente triplicou, devido ao abrupto aumento da frota de aeronaves e, consequentemente, da demanda por profissionais da área. A Boeing ela vai montar 236 mil aeronaves nos próximos 20 anos. E sendo que cada aeronave precisa de 6 tripulações, você já imaginou quantos pilotos o mundo vai precisar? A gente não vai ter gente para atender. A gente vai ter que importar pilotos de helicóptero para trabalhar no pré-sal. Isso vai ficar cada vez devendo aviadores para as máquinas que se constroem. E em todas as áreas? No Brasil, essa carência já é de muito tempo. E cada vez mais acirrado em todas as áreas, para mecânico, comissário, balconista, o aparato completo para aviação, que não é só o aviador. Nós temos que levar em consideração que a aviação está abrangente em todas as categorias, da comissária de bordo até o mecânico ou engenheiro especializado. Mesmo ciente da carência de aviadores no mercado, muitos desistem antes mesmo de tentar. Nós achávamos que era um sonho inalcançável. Meus pais me ajudaram no teórico e, na prática, o meu emprego de motorista me tornou hoje um piloto de linha aérea. E quem foi que disse que as mulheres são novas nesse mercado? Bom, talvez pouca gente saiba, mas a mulher na aviação não é recente. Desde a Segunda Guerra Mundial que a mulher já está no meio da aviação. Comecei a fazer minhas horas de voo. Durante um ano já me tornei piloto privado. E agora estou de piloto comercial e, se Deus quiser, depois entrando numa companhia aérea. A escola ela é completa em tudo. Quem vem fazer o curso aqui fica satisfeito por um detalhe. Eu tenho o melhor teórico do Brasil. E a gente está com a turma já programada para começar no dia 9 de setembro, que ela vai se estender até dia 21 de dezembro. É uma profissão que requer garra, assim como comprometimento. Parecidíssimo com quem vai fazer
ou tirar uma carteira de motorista. Você faz a fase teórica, que aqui dura 3 meses e meio. Atualmente já pode vir se matricular e não paga taxa de matrícula, porque é a escola do governo e não pode ter fim educativo. O telefone é 3413-1757 ou então 2514-4090 do teórico. E quem quiser falar diretamente no prático, fazer as horas de voo, aí você liga no 3464-0073 e lá vai se informar de preço de hora de voo. A aviação por si só colhe a gente se a gente tiver o esforço. Ainda mais que o trânsito cada dia mais está congestionando, então a aviação ela só tende a crescer. O único medo de você passar agora vai ser por cima. Sensacional! Mas não tem como falar em meio de transporte sem falar a Santa Fé Transportes, que tem sede no bairro Carlos Prates e é destaque no ramo em âmbito nacional. Veja só por quê. A empresa Santa Fé foi fundada por José Dercy de Almeida no ano de 1997, a partir da cisão da empresa Santa Maria, fundada em 1948 por seu pai, Dercy de Almeida Mendonça. E agora, com mais de 50 anos de história, é presidida por Maria do Socorro Almeida e administrada pelo sócio-diretor Marcelo Ferreira. A empresa de transporte Santa Fé hoje possui 60 ônibus. Prestamos serviços na cidade de Formiga, Ouro Branco e Itaberito através do transporte intermunicipal, partindo da rodoviária. E também atendemos através das linhas urbanas, os condomínios, a Sárgada, Morro do Chapéu, Retiro das Pedras, Alphaville e Miguelão. A Santa Fé se preocupa com o atendimento do seu cliente. Então, em função disso, ela investe em treinamento com seus operadores, né? Condição preventiva, condução inteligente. A condução inteligente, ela consiste em quê? É o motorista dirigir de forma correta, com isso ele reduz o seu cansaço físico. Ela proporciona aos nossos operadores um nível de estresse menor, permite uma viagem mais segura para os nossos clientes, que é a prioridade de Santa Fé. Preocupamos também com a questão dos resíduos sólidos. Geramos lona de freio, tambor de freio, óleo queimado e destinamos a empresas que coletam esses resíduos e dão uma destinação ambientalmente correta. Os ônibus novos que estão chegando agora, eles possuem a tecnologia do diesel S10, que é um diesel mais puro, que contém menos partículas de enxofre. Todas essas medidas trazem um benefício não só para a empresa, como também para a sociedade como um todo. A Santa Fé não visa somente os lucros. Nós investimos muito em pessoas. Nós promovemos alguns eventos anuais, como festa do Dia do Motorista, festinha do Dia das Mães, de final de ano. E nós temos também um jornalzinho semestral que tem por objetivo parabenizar o funcionário e mantê-lo motivado, porque o motorista motivado, ele presta um serviço de maior qualidade, que é o nosso objetivo final. A Santa Fé fez recentemente um investimento em 3 novos veículos diferenciados, com poltrona semileito, ar-condicionado, DVD, internet e com disponibilidade de café e água, para atender ao turismo e as demais linhas da empresa. Os condomínios ou as empresas interessados em contratar os serviços da Santa Fé podem entrar em contato através do nosso site ou telefone. Fazemos turismo em qualquer lugar do Brasil. Investir em pessoas, cuidar do meio ambiente e priorizar sempre a qualidade e a segurança. Estes são os segredos do sucesso da empresa Santa Fé. Santa Fé, levando você para o melhor caminho. Que beleza, hein? Um belo exemplo de empresa sustentável, que investe no seu maior patrimônio, não é? Muito bacana. Parabéns à família Almeida Ferreira, não é? E toda a equipe da Santa Fé Transportes. Bem, minha gente, estamos chegando ao final do programa Roteiro de Minas de hoje. Se você quiser assistir este programa e outros programas no Roteiro de Minas, é só ligar aí no www.roteirodeminastv.com.br, ok? E a todos vocês por todo o estado de Minas Gerais, o nosso muito obrigado pela atenção dispensada. Sábado que vem, o Roteiro de Minas estará de volta, mostrando uma das nossas cidades mineiras. Tenham todos um excelente fim de semana, aqui com a gente na rede Bandeirantes de Televisão. Música.